Este viernes 6 de julho estaremos em nuestro. Mas leja no ao sol durante 2018, esse dia la tierra atravessará lo que se conoce como afélio, palavra de origem grego que significa, lejos del sol, é o afélio e ao ponto de la órbita terrestre ao rededor del sol, ao que la tierra se encontra mais lejos de nuestro astro y é o perihelio, cerca del sol, e justo é o ponto opuesto, es decir, é o ponto de la órbita terrestre em que la Tierra se encontra mais cerca del Sol, explicou a BBC Mundo Naira Rodrigues Eugênio, astrofísica e divulgadora do Instituto de Astrofísica de Canárias. O perihelio é o Sol se encontra aproximadamente a uns 147 milhões de quilômetros de la Tierra, e quando esta se encontra em o afélio está a uns 152 milhões de quilômetros del Sol. La distância varia porque la órbita de la Tierra ao redor do Sol no is una circunferência perfecta sino elíptica. La maior distância se traduz em una menor velocidade. Tal como sinalou a segunda lei de Kepler, quando os planetas estão cerca do Sol em sua órbita se movem mais rapidamente que quando estão mais lejos. La maior distância ao afélio significa que la velocidade orbital de traslação será menor de 103.536 km por hora, cerca de 3.600 km por hora menos que la velocidade ao perihelio, asterisco e ao afélio. La Tierra se encontra um pouco mais lejos, 5 milhões de quilômetros mais lejos del Sol que ao perihelio. Velocidade del afélio tiene lugar cada ano entre el 2Y e o 7 de julho, el perihelio tuvo lugar este ano el 3 de janeiro. La maior distância entre la Tierra e Y é o Sol se registrará el 6 de julho às 17 horas e 46 minutos GMT, quando é o planeta Y seu astro se encontra em 152.095.566 km. Estaciones la maior ou menor distância ao Sol durante el afélio e o perihelio não se relacionam para nada com as variações de temperatura durante las estaciones. Las estaciones se produzem por la inclinação del eje de rotação de la Tierra respecto ao plano que describe ao rededor del Sol que es lo que llamamos la eclíptica. Senalor Rodrigues Eugênio, este eje está inclinado unos 23,5 grados Y, portanto quando estamos em ao verão no del hemisfério norte, é o eje norte, es decir, é o polo norte de la Tierra. Está apontando mais hacia la dirección del Sol, en cambio em invierno, nuestro polo norte está apontando como em dirección opuesta, no is exactamente opuesta porque são cerca de 23,5 grados, pero está apontando em dirección opuesta ao Sol, mas agora em ao hemisfério sur, o verano del hemisfério norte coincide com el afélio, pero recebemos mais radiação solar aqui em ao hemisfério norte porque el Sol está mais alto sobre o horizonte e Y temos também mais horas de luz solar, segundo explicou a astrofísica. Em ao hemisfério sul, em câmbio, é o verano coincide com o perihelio, isto nos poderia fazer pensar que ao hemisfério sul sube mais la temperatura que ao norte em verano porque a parte de la inclinação, la Tierra também está mais cerca del Sol, explicou Rodrigues Eugênio. Pero no is así, lo que ocurre es que, en el hemisferio sur hay más cantidad de agua y eso hace que la temperatura no aumente tanto, esto parece que se debe a que la Tierra se calienta mucho más fácilmente que el agua y como el hemisferio sur tiene una mayor proporción de su superficie cubierta por agua, el exceso de energía es absorbida por esta, por lo tanto, al verano tanto en el hemisferio sur como en el hemisferio norte, la temperatura es aproximadamente la misma, explicó la astrofísica. La mayor distancia se traduce en una menor velocidad. Tal como sinalou a segunda lei de Kepler, quando os planetas estão cerca do Sol em sua órbita se movem mais rapidamente que quando estão mais lejos.
La maior distância ao afelio significa que la velocidade orbital de traslação será menor de 103.536 km por hora, cerca de 3.600 km por hora menos que la velocidade ao perihélio. Mais informação em MSN, NASA oferece acesso a 20 anos de observação de La Tierra, vídeo de Europa Press, has clique para ver é o vídeo completo, vou ver a reproduzir vídeo SGOINT, tribunal alemão autoriza la extradição. De Puigdemont por malversação la audiência territorial de Chilens Zuig Rostein ha considerado este jueves procedente la entrega del ex-presidente catalán Carles Puigdemont a Espanha por malversação de fundos públicos pero ha rechazado el cargo de rebelião. La extradição solo se hará efetiva se lo aprueba la Fiscalía General Alemana, el tribunal además ha resuelto que Puigdemont, que reside actualmente en Alemania, siga en libertad. Europa Press Anticorrupção pide ao juiz que reabra o caso Gürtel. La Fiscalía Anticorrupção vai pedir em la Audiencia Nacional la reapertura de la pieza relativa a las contrataciones del gobierno valenciano com las empresas de la trama Gürtel, depois de que los principales acusados de la rama valenciana expuseram em la vistura que existia una financiación irregular ao PP de la Comunidad Valenciana PPCV e Y responsabilizaram de la misma o ex-presidente valenciano Francisco Camps, informam fuentes jurídicas. Europa Press OAM reclama una oficina de atenção a los afectados de Dental El Colegio de Odontólogos Y Estomatólogos de la Região de Madrid. COAM ha reclamado la creación de una oficina pública de atenção integral a los afectados de e dental que aborde de forma urgente la localização, custodia Y, entrega de seus historiais clínicos Y, la suspensión del pago de los préstamos otorgados a los pacientes, de aqui, este caso ha generado un problema de primeira magnitude. Europa Press um cancelar 0 hora em ponto 1 hora e 27 minutos configuração desativado HDHQS de la NASA oferece acesso a 20 anos de observação de La Tierra. NASA oferece acesso a 20 anos de observação de La Tierra. Europa Press ver mais vídeos compartilhar TWTTAR compartilhar correr camirar proximamente tribunal alemão autoriza la extradição de Puigdemont por malversação. Europa Press 1 hora e 33 minutos anticorrupção pede ao juiz que reabra o caso Gürtel. Europa Press 1 hora e 44 minutos COAM reclama una oficina de atenção a los afectados de Dental. Europa Press 1 hora e 59 minutos é o maquinista del Alvia de Andrés Dias que foi um acidente anunciado. Europa Press 1 hora e 30 minutos primeiras imagens de los ninos de Tailândia traz el rescate. Europa Press 1 hora e 16 minutos Sánchez reitera a Trump é o compromisso de Espanha com la OTAN. Europa traz 1 hora e 24 minutos Pere Navarro. Novo diretor-geral de la DGT Europa Press 1 hora e 47 minutos é o governo anuncia que religião deixará de ser computable para nota. Europa Press 1 hora e 12 minutos Jesus revelando as espécies perdidas de balenas. Europa Press 1 hora e 27 minutos ABI visitará as zonas afetadas por las lluvias torrenciais. Europa Press 1 hora e 26 minutos patronal adverte sobre consequências de subida de impostos a empresas. Europa Press 2 horas e 7 minutos casado propõe ilegalizar partidos independentistas. Europa Press 1 hora e 43 minutos Benidorm se reforçar contra os distúrbios. Europa Press 1 hora e 16 minutos Larena suspende a Puigdemont de cargo público. Europa Press 1 hora e 10 minutos finaliza el rescate de los dos meninos em una cueva de Tailândia. Europa Press 1 hora e 11 minutos Torra reprocha a Sánchez recorrer ao TC La Moción del 9N. Europa Press 1 hora e 26 minutos SGUINT eleva toda la cobertura noticiosa de MSN a tu celular Y signos.